Olá, olá, muito boa noite, sejam bem-vindos a mais uma live do canal Podcast Futebolístico. Hoje é a live de número 31, a nona live do projeto Viajando pelo Brasil, e hoje a gente vai conversar sobre diversos estaduais, começando nesse primeiro bloco, nesses primeiros 20 minutos, falando de Campeonato Goiano. Então, desde já, convido a todos a participarem, comentando, deixando seu like e se inscrevendo no canal, e façam conosco essa live, interajam, a gente vai falar sobre diversos assuntos do campeonato. Eu vou rodar a vinheta aqui, né, a nossa tradicional vinheta de abertura do projeto Viajando pelo Brasil, e na sequência a gente começa o bate-papo aí com os nossos convidados. Pedimos desculpa até pelo atraso, né, problemas técnicos, mas a gente já está iniciando. Maravilha, viajando pelo Brasil. Agora sim, vamos saudar os nossos convidados, né? Saúdo Christian Aires, que vem para falar na nossa live, vem falar sobre o Vila Nova. Boa noite, Christian. Seja bem-vindo ao nosso canal. Boa noite, Regis. Boa noite, Jefferson. E a todos os convidados e quem está presente a mais uma live do canal. Primeiramente, muito obrigado pela oportunidade. Acho que é sempre muito bom a gente estar participando de produções independentes deste modelo. E estamos aqui hoje para poder falar muito de Campeonato Goiano, falar do Vila Nova, que está de volta à final do estadual. Perfeito. Jefferson de Souza vem falar para a gente do Grêmio Anápolis. Boa noite, Jefferson. Seja bem-vindo ao nosso canal. Boa noite, Regis. Boa noite ao Christian. Boa noite a todos que acompanham, né? Estamos aqui para falar mais da equipe do Grêmio Anápolis, né? Que chega pela primeira vez na decisão do Campeonato Goiano. Então, a cidade de Anápolis está com uma expectativa muito grande, apesar de ser um time de empresários, né? O Grêmio Anápolis aí tem a simpatia do cidadão anapolino aqui no estado de Goiás. Maravilha. Principal é o campeonato estadual e antes da gente falar dessa grande final, né? A gente já teve o jogo de ida, vai ter o jogo de volta agora. Então, antes disso, eu quero passar primeiro desde o começo da competição, quero ouvir uma análise de você sobre a campanha das equipes. Vou começar sobre o Vila Nova, né? O Vila Nova que ficou no seu grupo, o grupo B, como
segundo lugar com 17 pontos, né? Teve 5 vitórias, 2 empates e 3 derrotas. Christian, qual que é a avaliação da primeira fase da equipe do Vila Nova? Como que você observou a primeira fase da equipe? Primeira fase do Vila no Campeonato Goiano, ela foi muito tranquila. O time teve uma regularidade muito boa. Lógico que nessas três derrotas teve um momento de oscilação. O elenco não é tão grande, então o treinador Wagner Lopes ele teve que fazer algumas alterações e o pessoal do banco teve que entrar em alguns jogos ali. O time jogou bastante modificado por conta também de estar na Copa do Brasil. O Vila vai jogar a terceira fase contra o Bahia. Então o calendário ficou apertado nesse início de ano, onde a gente joga o estadual. Mas o Vila chega bem, chega para mais uma final. Desde 2005, o Vila não conquista o Campeonato Goiano e tem a oportunidade agora, neste domingo, de jogar a primeira final de Campeonato Goiano no seu estádio, no Estádio Onésio Brasileiro Alvarenga. Primeira oportunidade contra um time do Grêmio Anápolis, que é um time muito novo, um time de empresários, igual o Jefferson falou. Eles trabalham com jogadores numa faixa etária de 20 até mais ou menos 25 anos, um time de bastante qualidade, vai ser muito difícil. Mas eu, como vilanovense, torço realmente para a gente sair desse jejum, sair dessa fila e conquistar novamente o Campeonato Goiano, que vai ser muito importante para a nossa torcida e a gente está sentindo muita falta desse tipo de acontecimento. Perfeito. Quero ouvir também a análise do Jefferson sobre a campanha da equipe do Grêmio Anápolis. O Grêmio Anápolis também foi segundo lugar no seu grupo, que é o grupo A, né, com 17 pontos, 5 vitórias, 2 empates e 3 derrotas. Campanhas exatamente iguais na primeira fase, Jefferson. Como que você vê essa campanha do Grêmio Anápolis? Como que você observou? O que que faltou para ficar em primeiro? O que faltou foi bater o Atlético, né? Que é a melhor equipe aí antes do início da competição aqui do Campeonato Goiano. Todos colocavam o Atlético como campeão goiano. Todos colocavam como o Atlético iria conquistar o tricampeonato, né? Mas o Grêmio Anápolis acabou desbancando. Na primeira fase acabou terminando aí atrás do Atlético, que é o principal time hoje do estado, que está disputando a Copa Sul-Americana, disputa o Campeonato, vai irá disputar o Campeonato Brasileiro da Série A e também está vivo na Copa Sul-Americana. É claro que as chances são remotas, mas o Atlético aí não perdeu na Sul-Americana e ainda briga por um espaço aí na segunda fase. Então, o Grêmio Anápolis conseguiu aí vencer as equipes do interior, não venceu o Atlético na primeira fase, foi um empate e uma derrota. O time perdeu por 2-0 no estádio Antônio Ascioli. Nessa partida, aí a equipe do Grêmio Anápolis, apesar de ter perdido para o Atlético, considerado como o melhor clube do estado de Goiás, o Grêmio Anápolis foi muito elogiado pela diretoria do Grêmio Anápolis. O principal jogador do Grêmio Anápolis, para mim, na minha opinião, é o Lucão, o jogador que é artilheiro da equipe do Grêmio Anápolis com 5 gols na temporada. E também tem o Ronald, jogador que joga pelos lados, é rápido, é novo. Como o Christian antecipou, o Grêmio Anápolis é um time de empresários. O que que os empresários querem? É formar jogadores e mandar para Portugal. Então, o Grêmio, se nós iniciarmos hoje o campeonato goiano, ninguém colocaria o Grêmio Anápolis como favorito a chegar à decisão, mas o time mostrou qualidade, a garotada mostrou futebol, e então por isso o Grêmio Anápolis está aí com todo o mérito, eliminando o Atlético no estádio Antônio Ascioli na semifinal, está com todos os méritos aí disputando a decisão contra o Vila Nova e está vivo, até porque a primeira partida 1-1, então está tudo aberto no estádio Onésio Brasileiro Alvarenga no próximo domingo. Maravilha! Já passando os comentários, né? O Devine Medeiros, o nosso amigo Vinícius Medeiros, do canal Arquibancada Grenal, está participando, dizendo boa noite aos amigos, desejo uma excelente live, na escuta aqui, abraço. Abraço para o Vinícius Medeiros. E vamos agora passar para outra fase, né? Quartas de final. O Vila Nova eliminou o Anápolis, né? Com duas vitórias, a primeira por 3-0 fora de casa e depois em casa 3-1, né? Como é que você viu esse jogo, Christian? E também quais foram as dificuldades? Na verdade, o Vila Nova passou praticamente sem maiores problemas nessa fase, né? Perfeito, né? Quando o Vila chega para as quartas de finais para enfrentar o Anápolis, também da cidade, né, de Anápolis, a gente faz uma boa primeira partida no estádio Jonas Duarte, vence por 3-0, destaque para o Arthur Rezende,
meio-campista que chegou para o Vila Nova esse ano como contratação, vindo do Guarani, que faz dois belos gols lá em Anápolis. Na volta, Kelvin, conhecido aí do torcedor, jogou no Palmeiras, São Paulo, jogou no Porto, faz dois gols em Goiânia e o Vila consegue se classificar. Particularmente, eu não sou muito adepto e não gosto muito de quartas de finais no Campeonato Goiano. São apenas 12 equipes, então classificam 8. Então acaba que classificam equipes que chegam numa fase final e não conseguem manter um nível de competitividade. Então acontece o que aconteceu com a Anápolis. Lógico, não menosprezando o trabalho dos caras, eles chegaram porque realmente tiveram condição, mas eu preferia que tipo classificasse 4 equipes direto para a semifinal. Acho que até ficaria com um pouco mais de tranquilidade, um pouco mais de folga no calendário para a gente terminar o campeonato estadual e ter um pouquinho mais de tempo para trabalhar a equipe, principalmente para quem joga a Copa do Brasil e o Vila, que vai ter o calendário cheio da Série B. Mas falando especificamente das quartas de finais, foram dois jogos tranquilos, o Vila conseguiu classificar bem para depois, na semifinal, pegar a Aparecidense, equipe aqui de Aparecida de Goiânia, e chegar posteriormente até a final contra a equipe do Grêmio Anápolis. É, já o Grêmio Anápolis, né, no, na primeira partida empatou em 0-0, né, fora de casa, e depois trouxe para dentro de casa a chance de passar e passou por cima do Iporá, né, vencendo por 2-1. Como é que você viu essa fase, Jefferson? Como é que foram essas partidas? O que que faltou no primeiro jogo para talvez ter vencido? Qual que é a avaliação que você faz das quartas de final? A dificuldade, né, de atuar em Iporá. O Iporá é uma das equipes que não perderam dentro de casa neste Campeonato Goiano, né? Foi eliminado da competição, mas sem perder em seu estádio. É claro que os jogos em Iporá eram apenas na parte da tarde, até porque a iluminação lá não ajuda, né? Então não tem como fazer os jogos no período da noite. Mas na segunda partida, o Grêmio Anápolis não é que foi superior, mas soube aproveitar as oportunidades. Primeiro jogo 0-0 lá em Iporá, fez o dever fora de casa e dentro de casa conseguiu vencer pelo placar de 2-1. Destaque para o Lucão, que fez um dos gols da vitória, né? É o centroavante que tem oportunidade, ele guarda mesmo, jogador novo que está sendo aí observado por clubes aí de fora, de Portugal, para ser negociado aí após o término do Campeonato Goiano. Então, eu vejo que, como nas quartas de final, o Grêmio Anápolis teve dificuldade por conta um clássico do interior, nem um clássico, mas a rivalidade entre as duas equipes do interior fez com que o jogo fosse mais difícil. Aquela coisa que jogo contra time do interior, não tem favorito, é 11 contra 11. Então a responsabilidade fica para as duas equipes, e as equipes acabam marrando o jogo. Na segunda partida, o Grêmio Anápolis foi superior, jogando no estádio Jonas Duarte, então venceu pelo placar de 2-1, e aí avançou para a semifinal da competição. É, e já na semifinal, né, o Vila Nova passou pela Aparecidense, jogo de ida lá na casa do Vila Nova, né, o Vila Nova empatou em 1-1 e depois, no jogo de volta, venceu lá na casa da Aparecidense. Aí já teve um pouco mais de dificuldade o Vila Nova, né, Christian? Conta pra gente qual que foi a principal dificuldade desses dois jogos aí da semifinal. Para quem acompanha o Campeonato Goiano, a gente sabe que a Aparecidense ela sempre faz um bom trabalho, sempre com bons times, né? Um elenco muito forte, um time que é acostumado a jogar a Série D até na última competição. Eles quase conseguiram acesso, acabou que no mata-mata contra a equipe do Mirassol perdeu e não conseguiu chegar à Série C. Então é uma equipe muito boa, muito forte, jogadores experientes. O trabalho do pessoal de Aparecida sempre é muito elogiado. E quando o Vila chega para essa semifinal contra a Aparecidense, boa parte da imprensa não conseguia eleger favoritismo para nenhum dos lados. Era um confronto equilibrado. Quem conseguisse se sair melhor jogando dentro de casa conseguiria a vantagem para o segundo jogo. O primeiro jogo no Estádio Onésio Brasileiro Avarenga, muito equilibrado para os dois lados. Chance para o Vila, chance para a Aparecidense. O Vila até abre o placar no segundo tempo, gol do atacante Enan. Só que no final acaba tomando um gol de bola parada, 1-1, e vai para o jogo de completa tensão em Aparecida de Goiânia. Mas consegue numa bola parada, que é um ponto forte da equipe do Vila, fazer 1-0 no começo do segundo tempo. Tem a expulsão do zagueiro Alisson Maia. O Vila joga praticamente o segundo tempo inteiro atrás da linha da bola, só se defendendo, mas consegue segurar o placar e chega à final. Mas, volto a dizer,
uma questão de muito mérito e honra da equipe da Aparecidense, um time que sempre chega nos campeonatos estaduais aqui desde muito tempo, acho que desde mais ou menos de 2016, eles sempre estão chegando a pelo menos jogar final de campeonato goiano, mas está faltando um detalhe ainda para eles conseguirem fechar esse bom trabalho com o título, né? Graças a Deus o Vila conseguiu chegar nessa semifinal com os caras e se classificou até a final do campeonato goiano desta edição. Já o Grêmio Anápolis sofreu bastante, né, nessa fase de semifinais, mas também com muita honra, né? Eliminou o Atlético Goianiense, como dito pelo Jefferson, o principal favorito ao título, né? No jogo de ida, até o Grêmio Anápolis venceu por 1-0, no jogo da volta, perdeu, né, por 2-1 na casa do Atlético, e aí, enfim, foi para os pênaltis e numa eliminação de muitos, muitos gols de pênalti, né? Foram 11 para o Atlético Goianiense e 12 para o Grêmio Anápolis. Como é que foi essa emoção, Jefferson, de passar por cima do Atlético Goianiense numa fase de semifinal? Rapaz, todos esperavam um clássico na final do Campeonato Goiano, né? Todos cravavam Vila Nova e Atlético. Até mesmo eu achava que as duas equipes iriam fazer a decisão, né? Mas o Grêmio Anápolis, na primeira partida, o Atlético foi com o time reserva, até porque estava disputando a Copa Sul-Americana, e o Grêmio Anápolis fez o dever de casa, fez 1-0, e 1-0 é vantagem. O Grêmio Anápolis teve poucas oportunidades na partida, e a oportunidade que teve, o Lucão fez um gol de cabeça. 1-0, vem para Goiânia, o Atlético como favoritaço, o Atlético que outrora, na primeira partida, jogou com um time misto. Desta vez o Atlético vai com força total para o Grêmio Anápolis. A imprensa, torcedores, todo mundo na expectativa. O Dragão vai golear, o Dragão vai passar por cima e vai chegar a decisão junto com o Vila Nova. As partidas foram no domingo, primeira do Vila, foi às 16h, depois do Atlético foi às 18h, né, no estádio Antônio Scioli. Então a expectativa era muito grande. Mas o que se viu foi o Grêmio Anápolis muito determinado, com muita força de vontade. Como o Christian destacou, o Grêmio Anápolis é composto de garotos, jogadores aí de média de 25 a 24 anos, que estão começando e querem aparecer para o cenário nacional do futebol. E nada como oportunidade de chegar a uma semifinal de Campeonato Goiano contra a melhor equipe, né? Com que no caso é o Atlético, que é o time que vai irá disputar o Campeonato Brasileiro da Série A, que estava bem na Copa Sul-Americana, tinha acabado aí vencendo bem o Libertad do Paraguai, então o Atlético estava com tudo moral. Mas o que se viu dentro de campo foi outra coisa. O Grêmio Anápolis mostrou mais vontade, conseguiu abrir o placar, depois o Atlético conseguiu virar no finalzinho de partida e a decisão acabou indo para os pênaltis, algo muito emocionante. Cerca de, se não me engano, foram 28 cobranças de pênaltis aí, algo inédito aí no futebol. E o Grêmio Anápolis, com a simplicidade, conseguiu eliminar o favorito Atlético dentro do estádio Antônio Scioli. E para quem conhece o futebol goiano, vencer o Atlético no estádio Antônio Scioli é muito difícil. Aqui o estádio Antônio Scioli é chamado de Castelo do Dragão. E lá bater o Atlético não é fácil. Vários clubes brasileiros vêm tendo dificuldade de vencer o Atlético. Mas o Grêmio Anápolis perdeu no tempo normal, quando podia perder, mas nas penalidades foi mais eficiente e acabou aí chegando à decisão do Goianão desta temporada de 2021. E passando por todas essas fases, a gente chega na fase final, a fase que estamos neste momento, né, que é a fase decisiva, valendo o título. Jogo de ida, né, foi 1-1, tudo igual para ambas as equipes, e agora, neste domingo, a gente vai ter o jogo da volta. Christian, como é que você avaliou esse jogo de ida, empate em 1-1, né, na casa do Grêmio Anápolis? Qual que é a avaliação que você faz e também já faz a sua expectativa agora para o jogo da volta desse domingo, jogando em casa? O que, que a equipe do Vila Nova precisa fazer para conseguir se sagrar campeão do Campeonato Goiano? Bom, primeiramente, a avaliação é muito positiva. A gente já sabia da dificuldade desde quando a gente soube que o nosso adversário na final seria o Grêmio Anápolis. Primeiro jogo lá em Anápolis também, muita dificuldade, de muito equilíbrio. O time do Grêmio Anápolis começa, né, jogando muito bem a partida nos primeiros 20, 25 minutos.
O Vila Lau consegue equilibrar. No primeiro tempo, poucas chances, que eu me lembro somente a finalização de fora da área, que o goleiro Jordan do Grêmio Anápolis faz uma excelente defesa. Já no segundo tempo, o Vila começa se impondo, né? Desde os primeiros momentos do segundo tempo, o Vila já começa em cima, consegue fazer o seu gol com o atacante Enan. Só que logo depois o Grêmio Anápolis empata, né? Um lance de bola parada, o atacante Lucão, já muito bem exemplificado pelo Jefferson, um dos melhores jogadores do Grêmio Anápolis, sabe fazer gol como um centroavante inato, camisa 9. Uma jogada de escanteio, um bate-rebate, ele acaba empatando o jogo. E ao meu ver, depois que o Grêmio Anápolis empata, o Grêmio Anápolis joga melhor do que o Vila. Ele consegue se impor, consegue ir para cima do Vila, só que o Vila tem um sistema defensivo muito bom. Então o Vila conseguiu segurar esse 1-1. Vem para Goiânia, lógico, também com resultado totalmente aberto, decisão em equilíbrio total. Mas tem a vantagem de jogar em casa, né? Nos seus domínios, no Oba, que o Vila já tem jogado no Oba desde a Série C do ano passado, então já conhece o gramado, já sabe as condições que vai enfrentar e busca, né, tirar esse jejum. São 16 anos sem título, então é uma oportunidade boa de ser campeão jogando em casa, mas a gente sabe da dificuldade que vai ser. O time do Grêmio Anápolis é um time muito bom, time muito novo, então os meninos, eles não têm aquela questão de sentir o físico, né? Eles conseguem correr os 90 minutos tranquilamente. Durante a semana, a gente teve a questão, o Vila tem 4 jogadores emprestados lá em Anápolis, pro Grêmio Anápolis. Na primeira partida, eles não jogaram por questão contratual, mas já chegou a sair na mídia hoje, durante a tarde, que parece que houve essa liberação, então esses atletas poderão vir jogar aqui em Goiânia, até porque o Grêmio Anápolis estava com muito desfalque, né? O zagueiro Danley, que jogou no Vila hoje, tomou o terceiro cartão na primeira partida e acaba que não vai conseguir jogar aqui nesse próximo domingo. Ronald, ponta que o Jefferson também lembrou, muito bom jogador, jogador que é do Atlético, também está lá emprestado. Outro que tomou o terceiro cartão e não vem jogar aqui domingo. Então o Grêmio Anápolis precisava dessas peças emprestadas. Então parece que as duas diretorias chegaram num acordo e esses atletas virão a jogar aqui no próximo domingo. Espero que não tenha lei do ex, mas a expectativa é de um grande jogo. São duas equipes que chegaram com mérito na decisão. Então, para mim, vai ser um grande jogo. Acho que diferente do primeiro jogo de final, que é um jogo carregado de tensão, as duas equipes acabam que não se expõem muito, porque sabem que tem mais 90 minutos. Então, a gente espera que no próximo domingo agora as equipes se entreguem totalmente, tanto no ataque como na defesa, e que o melhor vença. Quem conseguir jogar melhor os 90 minutos, quem conseguir desempenhar melhor o seu papel, que consiga vencer e se sagrar campeão. E, ao meu ver, que possa ser o Vila. Maravilha, Jefferson, quero ouvir de você também, né, o seu relato sobre o jogo de ida, empate em 1-1, empate em casa e agora tendo que ir buscar o título fora de casa. Qual que é a avaliação do jogo de ida e agora a projeção para o jogo da volta? Ô Regis, na minha opinião, o Vila saiu no lucro, viu? Na primeira partida, o Grêmio Anápolis teve muitas oportunidades no segundo tempo de trazer a vantagem debaixo do braço aqui para o estádio Onésio Brasileiro Alvarenga, mas acabou empatando, né? Como o Christian trouxe aí, são alguns desfalques na equipe. O principal jogador, Ronald, que é o jogador que incomoda todas as defesas, que foi muito bem na semifinal contra o Atlético, foi muito bem no jogo contra o Vila Nova e está fora, então é um desfalque. Vários jogadores aí que pertencem ao Vila Nova não podiam atuar, mas a diretoria do Vila Nova, em negociação com o Grêmio Anápolis, acabou aí diminuindo o valor da multa, e esses jogadores que outrora são emprestados, que pertencem ao Vila, são emprestados do Grêmio Anápolis, eu acredito que vão poder jogar aí, caso o Grêmio Anápolis pague a multa aí desses jogadores. Eu acredito que o Grêmio Anápolis, ele joga toda a responsabilidade em cima do Vila, porque como zebra para muitos, equipe de garotos, então eu acho que toda a responsabilidade está em cima do Vila Nova. O Vila Nova está na fila há 15 anos para conquistar o título do Campeonato Goiano. É claro que foi campeão brasileiro da Série C na última temporada, mas o favorito é o Vila. Apesar de não ter torcida no estádio, a torcida do Vila promete aos arredores ali do estádio Onésio Brasileiro Alvarenga fazer uma grande festa. A diretoria ali acabou premiando alguns sócios torcedores que irão acompanhar de dentro do estádio, então toda a responsabilidade é por Vila. O técnico Kleber Gaúcho trabalha à base da motivação, porque chegou a hora desses garotos mostrarem. Se for campeão goiano em cima de um Vila Nova,
Nova aqui é super, hiper, mega favorito. O Grêmio e o Anápolis fecham a temporada muito bem, até porque um campeonato goiano, hein, que tem Goiás, Vila Nova e Atlético, equipes que estão aí no cenário nacional disputando Série B e Série A, e o Grêmio e o Anápolis, que foi fundado recentemente, chega a uma decisão e conquista. Então, eu acho que o Grêmio Anápolis, só de estar na decisão do Campeonato Goiano, já ganhou muita coisa, já valeu muito. Eu acredito muito na equipe, na juventude, na força de vontade dos atletas de conquistar aí o título goiano dessa temporada. Maravilha! E com isso a gente encerra esse bloco falando de Campeonato Goiano. Christian, muito obrigado pela participação. Brevemente, se quiser comentar aí sobre o VilaCast, né? E também pode deixar essas considerações finais. Perfeitamente. Novamente agradecendo, Regis, pela oportunidade. Igual falei no início, é muito importante a gente participar de produções independentes assim, porque a gente nunca perde em aprender, né? Em compartilhar conhecimento sobre o futebol. E falar de futebol é muito fácil, muito tranquilo, principalmente pra gente que é amante desse esporte magnífico. Já agora vendo dentro do meu peixe, da Série C do ano passado, juntamente com o grupo de amigos, a gente produz um podcast especificamente pro Vila, o VilaCast. Graças a Deus, a gente começou, né, bem pé quente, a gente, desde toda a campanha da Série C, jogo a jogo, a gente vem produzindo os conteúdos, todos os episódios. O Vila consegue se sagrar campeão, tem episódio também da Copa do Brasil, essa semana a gente já fez o episódio do pré-jogo da final, e domingo tem pós-jogo, né? Deixo um abraço para toda a nação colorada, todo o pessoal que está nos acompanhando. E um abraço também para o Jefferson lá de Anápolis. Muito bom essa conversa, cara. E fica com Deus, é nóis. Até domingo. Valeu, Regis. Tamo junto. Valeu. Jefferson, quero também deixar o espaço para que você deixe suas considerações finais aí. Muito obrigado pela participação. Alô, Jefferson? Acho que travou o sinal dele, né? Parece que deu uma travada no sinal lá. Bom, depois eu faço agradecimento via WhatsApp para ele. Eu tenho que encerrar para a gente começar mais um novo bloco. E agora a gente vai falar do Campeonato Paraense. Então, muito obrigado a todos que comentaram nesse bloco e também obrigado ao Christian e também ao Jefferson. Vamos ver se ele está voltando. Aí, voltou. Estamos aqui. Suas considerações finais, Jefferson, pode deixar seu recado também. E muito obrigado pela participação. Ah, com certeza. Agradeço a você, Regis, ao Christian, né? Essa oportunidade de nós termos esse intercâmbio, conversar, falar de futebol, para mim é uma maravilha. Por mim, eu ficaria uma, duas, três, quatro, não só falando de Vila Nova, Grêmio Anápolis, futebol goiano, mas sim de todo o futebol nacional e internacional. Mas que vença o melhor no domingo, né? Eu, claro, para o futebol goiano, claro que para mim será melhor o Vila Nova ganhar, mas dentro de campo são 11 contra 11, 11 homens contra 11, 11 pais de famílias contra os 11 outros pais de família, então eu torço para o bom futebol, para que cresça o futebol goiano e que o melhor vença essa partida no próximo domingo no estádio Onésio Brasileiro Alvarenga. Opa, tinha desligado o microfone. Agradeço a participação dos dois e a gente vai agora para o próximo bloco. Vamos falar de Campeonato Paraense, né? Muito obrigado a todos, já voltamos. E seguimos, né? Seguimos nossa viagem pelo Brasil, viajando pelo Brasil, agora falando de Campeonato Paraense, recebendo conosco aqui o Alisson Pena, ele que vai falar sobre a Tuna Luso. Primeiramente, boa noite, Alisson, seja bem-vindo, pode se apresentar, eu quero ouvir também um pouquinho da tua história com a Tuna Luso, seja bem-vindo. Boa noite, né? Eu que agradeço o convite, né? E aqui é o Alisson Pena, né? Ex-jogador de futebol, joguei na Tuna Luso, né? 7 anos, fui... Tá chutando, velho? Tô ouvindo, pode prosseguir. Pois é, aí passei pela Tuna de 2013 a 2000,
2007, né? Depois voltei para 2013. Fiz história, né? Fizemos história, disputamos uma Série C, duas Série C, 2006, 2007. Fizemos gols que marcou, né, a história da Tunaluso. Fomos campeões em 2007. Chegamos à decisão do Paraense 2007, né? E hoje a Tuna está passando pelo momento muito bom, né? Muito, muito legal, fazendo uma campanha belíssima, né? E está hoje está na decisão do Paraense. Realmente, o belo campeonato paraense que a Tunaluso vem fazendo, né? Antes da gente começar os assuntos, peço a todos que estão nos assistindo que deixem seus comentários, participem conosco, façam perguntas também, na medida do possível a gente vai repassar. Vamos lá, passo a passo sobre essa campanha da Tunaluso. A Tunaluso que esteve na primeira fase, em segundo lugar no grupo B. 12 pontos, 3 vitórias, 3 empates e 2 derrotas. Qual que é a avaliação que você faz, Alisson, dessa campanha da Tunaluso na primeira fase? Ficou atrás do Remo, né? Qual que é a avaliação? Como é que você achou que foi a equipe da Tunaluso? Bom, a Tuna ela começou um campeonato não muito agradável, né, cara? Começou com estreou com uma derrota, né? Já vinha de uma segunda divisão, né? A Tuna tava, fazia uns 7 anos que não disputavam, 8 anos que não disputavam a primeira divisão. Foi campeão paraense da segunda divisão, né, ano passado. E estreou na primeira divisão com derrota. Não estava vindo muito bem, cara. Diretoria tá em busca de reforços ainda, né? E o Robson tava ajeitando, meio que ajeitando ali o time ainda. E contratou o meio-campo Eduardo Ramos, que não se adaptou, né, ao esquema de jogo do. Creio que não se adaptou ao esquema de jogo do Robson, né, que é o treinador. E a Tuna foi se encaixando. Contratou o Luquinha, né? O Luquinha, que é conhecido, um jogador polivalente, que já jogou no Paragominas, Clube do Remo, e voltou para a Tuna depois do título que teve na segunda divisão e se encaixou, né? Onde se encaixou, onde já conhecia o treinador e se encaixou muito bem ali no meio de campo. Aí daí da chegada do Luquinha, a Tuna deu o um pontapé inicial já no meio do campeonato e foi buscando pontos e pontos importantes dentro dos seus domínios, né? E reencontrou o Remo ali na semifinal, que era um favorito e dispensa comentário, um time de Série B, e conseguiu chegar à decisão. Antes da semifinal, a equipe da Tunaluso eliminou o Itupiranga, né? Foi o primeiro jogo, venceu fora de casa por 3-0 e no jogo da volta perdeu por 1-0. E chegou também, então, nas semifinais, encarando o Remo, né? Dois jogos de 1-1 no tempo normal e depois, na disputa de pênaltis, a Tunaluso passou pelo placar de 6-5. Então, uma campanha belíssima, né, da Tunaluso, surpreendendo muita gente que esperava uma final Remo e Paysandu. Bom, eu vou inserir na conversa aqui o nosso amigo Clauson Dutra, né? Vamos ver se ele está aí. Ele que vai falar para a gente também um pouquinho do campeonato amazonense, né? Então, a gente vai dividir um pouco as atenções dos dois campeonatos aí para a gente dividir o tempo corretamente. Então, eu quero saudar Clauson, seja bem-vindo ao nosso canal. Pode se apresentar, falar um pouquinho aí também do teu trabalho, enfim, na sua área de atuação. Seja bem-vindo. Fala, Regis. Espero que você esteja me ouvindo bem. Alisson também. Do Pará, tamo junto, amigo. Boa noite para vocês, boa noite para todo mundo. Bom, aqui em Manaus, eu sou narrador da Rádio CBN e recebi o convite do Regis aí para estar com vocês, para debater um pouco sobre o futebol do Amazonas. De um lado, acompanhando os amigos da CBN Belém, com a Tunaluso contra a Paysandu. Foi uma grande final. A primeira final foi 10 horas da manhã, inclusive no domingo, acredito eu. E o jogo de volta também nesse fim de semana. Aqui em Manaus, aqui no Amazonas, a gente está com uma final também já em andamento. Jogo entre Manaus Futebol Clube e o São Raimundo, voltando para uma final de campeonato amazonense depois de 15 anos. Time que disputou Série B, Conmebol, time que é bastante conhecido aqui, tem uma torcida bastante enérgica, tem mais de 100 anos de história aqui no futebol do Amazonas, voltando ao futebol do Amazonas. Portanto, esse é o prognóstico inicial que posso dar por aqui do futebol do Amazonas.
Maravilha. Então a gente vai fazer esse paralelo, vai falar um pouquinho de cada competição aqui junto. Depois, ali por 8h30, por aí, chega o nosso convidado que vai falar sobre o Campeonato Brasiliense. Eu já perguntei sobre para o Alisson aí sobre a primeira fase do campeonato, né? Sobre a Tuna Luso. E agora eu vou questionar o Clauson sobre a primeira fase também do campeonato amazonense, né? A primeira fase, então, teve o Manaus como líder, teve o Amazonas como vice-líder, enfim. Eu gostaria que você trouxesse para a gente aqui a campanha dessas equipes. Qual equipe que você achou que ficou muito abaixo do esperado? Qual equipe que surpreendeu? Qual que é a avaliação, assim, uma avaliação geral, bem, bem simples, sobre o que você viu da campanha das equipes na primeira fase? A primeira fase do Campeonato Amazonense foi dividido para 9 equipes, né? 8 equipes se classificavam para a próxima fase, né? Só para a gente ter uma noção de como alguns campeonatos são um pouco, enfim, duvidosos quanto à ida de times para a próxima fase. De 9 equipes, 8 avançavam, né? E não teve rebaixamento por conta da pandemia e tudo mais, então não tivemos aqui o rebaixamento. Porém, a gente teve um campeonato amazonense onde o Manaus Futebol Clube ficou na primeira posição, e isso já era de ser esperado, até porque o Manaus Futebol Clube é o nosso representante pelo segundo ano consecutivo na Série C do Campeonato Amazonense. E aí a gente pega o Amazonas Futebol Clube, que é uma equipe que foi criada há menos de 5 anos. O Manaus Futebol Clube foi criado em 2013, né? O Amazonas foi criado há menos de 4 anos, aliás. Portanto, ficou na segunda posição. Esperava-se que os dois se enfrentassem na final, mas não foi isso que aconteceu. Só para se ter uma ideia, por exemplo, o Amazonas contratou o Ibson, ex-Flamengo, ex-clubes de grandes clubes aí, para atuar no meio campo, acabou não indo para a final. Aliás, não foi para a final porque o próprio time do São Raimundo venceu a equipe do Amazonas nas quartas de finais. E diga-se de passagem, São Raimundo foi crescendo ao longo do campeonato. Por aqui a gente chama que São Raimundo é um time de superação, né? Um time que é formado através de jogadores do Amazonas, alguns conhecidos, que passaram inclusive pelo Manaus Futebol Clube, mas não se cogitava o São Raimundo numa final de campeonato amazonense, e isso acabou acontecendo. De 9 equipes, o São Raimundo ficou na 7ª posição do campeonato amazonense. Foi crescendo no mata-mata, passou do Amazonas, depois passou do Princesa do Solimões, que é um clube tradicional aqui do interior, de Manacapuru, que tinha um técnico Aderbal Lano, que é bastante conhecido aqui no norte do país, e conseguiu chegar à final diante do Manaus e venceu o Manaus, inclusive, no primeiro jogo da final do Campeonato Amazonense. Portanto, nesse primeiro turno, né, nessa primeira fase do Campeonato Amazonense, era aquilo mesmo, tinha que dar aquilo. Manaus na primeira posição, Amazonas na segunda posição, e ao longo do tempo a gente foi percebendo o crescimento do São Raimundo. Legal, bacana. Voltando agora para falar sobre a Tuna Luso, né, Alisson? Essa campanha, né? Quais são os jogadores destaques que você observou nessa equipe? Sobre o treinador também. Quem é o treinador? Eu até não tive conhecimento. Como é que foi o estilo de jogo da equipe no estadual? O treinador é o Robson Mello, né? É o Robson Mello, um baita do treinador, um cara bastante estudioso. Já vem. Ele, na verdade, ele era preparador físico, né? Preparador físico do PFC. Aí surgiu o convite dele ser o treinador, né, do PFC. Fez um bom trabalho no PFC, depois foi para o Bragantino. O Bragantino também fez um bom trabalho. E veio para a Tuna, né? A Tuna não disputava uma primeira divisão, faziam 8 anos que a Tuna disputava. Ele conseguiu ali juntar a força, formar um grande grupo, né? De garotos novos, né? Não vejo. Tem dois jogadores experientes ali na Tuna, que é o Léo Rosa e o Paulo Rangel, atacante. E conseguiu, juntar esses dois experientes com a força da garotada da base, né? E conseguiu fazer um grupo muito forte, um grupo bem dinâmico, cara. Ver a Tuna jogar hoje dá gosto de ver jogadores que têm uma entrega, cara, uma entrega brilhante mesmo ali. Aí eu tenho como destaque o volante, o Arthur, né? Arthur que vem se destacando muito bem. E hoje eu até vi uma notícia que ele tinha acertado um pré-contrato com o Clube do Remo para jogar a Série B. O zagueiro Dedé também jogou pelo Santos de Macapá, teve uma passagem pelo Vitória da Bahia e pelo Internacional.
Tem o, como eu falei, do Léo Rosa, Alexandre Pinho, lateral esquerdo, que é daqui também da terra, e vem se destacando, né? Luquinha, como eu falei ainda agora, o meia, e o Paulo Rangel lá na frente. Esses são jogadores de referência da Tuna, que estão fazendo um bom trabalho pela Tuna Luso Brasileira. Maravilha. Clauson, eu quero ouvir também de você agora sobre como foi essa reta final da competição, do Campeonato Amazonense, né? Principalmente aqui na fase semifinal e final. Na semifinal, a gente teve o São Raimundo, então, que eliminou o Princesa de Solimões, e o Manaus, que eliminou o Nacional, né? O jogo de ida, o São Raimundo venceu por 5-2, em sua casa, depois perdeu por 3-2 para o Princesa de Solimões. E o Nacional perdeu as duas partidas, né? A primeira em casa, por 3-0. E no jogo da volta, o Manaus venceu por 3-1. Qual que é a avaliação dessa semifinal, esses adversários que Manaus e São Raimundo enfrentaram? Já era esperado o Manaus na final do Campeonato Amazonense. É um clube que tem uma grande estrutura, é um clube que tem um aporte financeiro maior do que todos os outros clubes do Amazonas, é time que está na Série C, portanto tem mais dinheiro, né? Então já se esperava pela estrutura que o Manaus tem, com o centro de treinamento, com os jogadores que contratou, o Vanilson, dentre outros atletas, já se esperava o Manaus lá, né? Então essas vitórias diante do Nacional e ficando na primeira posição da primeira fase, o Manaus tem a melhor campanha do Campeonato Amazonense, é o time que mais fez gols, é o time que menos tomou gols. Portanto, esses números já eram de ser esperados do Manaus Futebol Clube. Agora, o que não era de ser esperado era o São Raimundo. Repito, ficou na sétima posição de 9 na primeira fase do Campeonato Amazonense e foi crescendo na fase de mata-matas. Enfrentou o segundo colocado, que foi o Amazonas FC, que era o postulante à final do Campeonato Amazonense, acabou vencendo. Inclusive, um jogo sensacional, gols e viradas, né? Conseguiu passar para a semifinal, atuar contra o Princesa dos Solimões, e também era favorito contra o São Raimundo, conseguiu avançar para a grande final. Qual é o que faz o São Raimundo chegar na final do Campeonato Amazonense? É o trabalho do técnico Sérgio Duarte, ex-jogador de futebol, e é ele conquistar o apoio do clube e também dos jogadores. Como disse, é um clube que conta com jogadores do futebol da Amazonas, conta com jogadores da base, conta com poucos jogadores conhecidos. E os conhecidos são Rocinho, por exemplo, que atuou ano passado no Manaus Futebol Clube, né? Então, o São Raimundo chega na base da superação, na base da raça, na base da conversa do técnico com os seus jogadores e como joga esse São Raimundo também, que é um time que joga pelos lados do campo com velocidade, com um menino de 20 anos, que é o Negreba, que é provavelmente a revelação do Campeonato Amazonense, quiçá o melhor jogador do campeonato. É um jogador que decidiu no primeiro jogo da final do Campeonato Amazonense. Portanto, o São Raimundo, apesar das dúvidas, tem méritos a chegar nessa final. O Manaus Futebol Clube já era de se esperar, né? O Manaus Futebol Clube que joga com o Vanilson, muito bem centralizado lá na grande área, mas que tem atuações de bons jogadores também. Portanto, não duvido, por exemplo, se o Manaus conseguir o título do Campeonato Amazonense. Entretanto, o primeiro jogo foi 2-1 para o São Raimundo, e a expectativa é que a gente tenha um jogo sensacional agora com muitos gols. Esse é um assunto até que a gente já vai abordar na sequência sobre essa final, porque eu quero saber também do Alisson, né, sobre a final do Campeonato Paraense, a Tuna Luso, que venceu o Paysandu, né, por 4-2 no jogo de ida, e agora neste domingo joga fora de casa e vai tentar segurar o resultado. Alisson, eu quero a primeira avaliação do jogo de ida, quais os méritos da Tuna Luso, onde que você viu os principais pontos dessa vitória e também os pontos negativos que você observou no geral da campanha da equipe no estadual. Bom, o Paysandu ele chegou como favoritismo, né? Favoritismo lá em cima. E a Tuna chegou como franco atiradora, né? Jogando no seu domínio, né? No jogo 10 horas da manhã. Quem conhece aqui Belém do Pará sabe que no domingo de manhã o sol é muito forte. Eu mesmo joguei pela Tuna e sei como é que é. Muito, muito ruim jogar contra a Tuna ali dentro do Souza, 10 horas da manhã. O Vitória da Bahia veio jogar contra a gente aqui, só lembrando que em 2006, na época, era Apodi, Davi Luiz, vários jogadores que vieram jogar contra a gente aqui e eles passaram mal. É um sol mesmo muito forte. O Paysandu sentiu muito esse sol. E durante esse primeiro jogo, né, a Tuna
Eu me tenho mais vontade, né, cara? É um time que time de garotos, o Paysandu com um time mais experiente. A Tuna conseguiu engolir o Paysandu. O Paysandu, na minha opinião, eu acho que o Paysandu saiu até no lucro por esse resultado aí. A Tuna falhou nos dois gols que tomou. E eu acredito que no primeiro jogo, antes de começar o jogo, o Paysandu era favorito. Agora, para o segundo jogo, a Tuna se torna a favorita ao título, né? Não tem uma boa vantagem, né? Que tem no segundo jogo, tem dois gols de vantagem, pode tomar até dois gols de diferença, que a Tuna vai para pênalti. Mas eu acho que agora o favoritismo mudou de lado, agora é da Tuna. É um time que já é visto com muito carinho. Mas eu tenho para mim que vai ser mais um jogo difícil, cara. Mais um jogo difícil, porque eu que sou amigo, né, do treinador da Tuna, do Robson Melo, e converso com ele todos os dias, e ele já falou para mim que ele não vai entrar para segurar resultado. Ele já falou que segura lá para os 40, 43 minutos, vai para cima do Paysandu também, porque ele sabe da potência que é o Paysandu jogar dentro do seu domínio, dentro da Curuzu. Então ele já falou nas rádios, na TV aqui, que ele não vai esperar o Paysandu. Se ele esperar, ele perde o título. Isso é uma questão de todos os jogos de mata-mata, né? Às vezes os times que saem com uma boa vantagem na frente acabam deixando espaços e ficando recuados, né? Acabam recebendo o revés no jogo da volta. O que eu quero saber também agora do Clauson sobre essa final, né, do Campeonato Amazonense, jogo de ida. Então, como já mencionado, o São Raimundo venceu em sua casa o Manaus por 2-1. Né? Então, uma análise sobre esse jogo, né? Quais foram os principais pontos, as principais questões que você observou nessa partida? Regis, o Manaus teve um jogador expulso no primeiro jogo da final, aos 5 minutos do primeiro tempo. Foi um zagueiro, o Spies. Isso muda toda a lógica do jogo. Você tem um jogador a menos, o São Raimundo jogou praticamente o jogo inteiro com a mais, né? Mas não só isso, o São Raimundo conseguiu, dentro do que tinha, e é uma equipe, né, com menos aporte financeiro, com menos estrutura do que o Manaus, conseguiu avançar, jogar para frente, jogar como clube grande mesmo, que é o São Raimundo. O São Raimundo tem 102 anos de história. A torcida está enlouquecida aqui em Manaus, está uma coisa super diferente mesmo de acompanhar. A gente não vai ter torcida na Arena da Amazônia. O primeiro jogo foi na Arena, o segundo jogo foi na Arena também. Será, aliás, na Arena. E o governo do Amazonas até cogitou abrir o estádio para 4 mil torcedores, mas isso não aconteceu. Acabou que não foi viável, por questões óbvias. Manaus passa por pandemia, assim como todo o restante do Brasil, e também passa por uma cheia histórica. Portanto, isso não aconteceu. O time do São Raimundo atua muito bem pelo lado do campo, com destaque para o Negueba, que fez os dois gols. É o grande jogo, é o grande nome do São Raimundo, é o artilheiro do Campeonato Amazonense, junto com o jogador do Manaus, que é o Diego Rosa, com 6 gols. Também tem 6 assistências, é um jogador de 20 anos. Desequilibrou, fez 2 jogadas individuais, marcou os 2 gols do São Raimundo no jogo. Esse foi o primeiro jogo da final, portanto, a gente vai para o segundo jogo, que é nesse sábado, jogo 3:30 da tarde, né, horário de Manaus. Aliás, 4 horas da tarde, horário de Manaus, na Arena da Amazônia. O Manaus, ele segue sendo favorito, mas o favoritismo baixou muito, né, depois do primeiro jogo, e principalmente depois da gente observar um São Raimundo que foi para cima. Como eu estou dizendo, a torcida de São Raimundo e a áurea da Arena e de tudo que cerca tá tendenciando mais para o lado de São Raimundo. Mas se a gente comparar time a time, Manaus continua sendo favorito. E o que acontece? O Manaus Futebol Clube precisa de uma vitória, por um gol de diferença só. Não vai ter pênalti. Como o Manaus Futebol Clube fez a melhor campanha do campeonato, o Manaus Futebol Clube joga por um gol. Um gol, 2-1, 1-0, que no agregado empata. O primeiro jogo foi 2-1. Se for 1-0 para o Manaus agora no segundo jogo, fica 2-2. E pelo fato de ter a melhor campanha, o Manaus Futebol Clube é campeão do Amazonense. Só que acreditamos por aqui que vai ser um jogo de muitos gols, vai ser um jogo de bastante raça e determinação, vai ser um jogo de expulsão, vai ser um jogo de teste para cardíaco, vai ser um jogo muito, mas muito interessante, envolvendo um time que não chega a uma final de campeonato amazonense há 15 anos, que tem história no futebol amazonense, 102 anos de história, contra o Manaus Futebol Clube, que, fundado em 2013, conseguiu acender a chama do futebol do Amazonas, levar um clube para a Série C do Campeonato Amazonense, algo que não acontecia desde 2006, com São Raimundo, inclusive. São Raimundo foi o nosso último time na Série C.
em grandes divisões aí, e o Manaus Futebol Clube conseguiu esse feito. Portanto, é uma expectativa sensacional aqui em Manaus, aqui na Arena da Amazônia, sem público, mas com todo mundo ligado. É, a última lembrança que eu tenho sobre o Manaus foi justamente no acesso do Manaus, né, em 2019, sobre o Caxias, time no qual eu torço. Eu me lembro daquele estádio com lotado, né, e tinha torcedores de... eu acho que juntou, né, o estado todo ali se juntou junto com o Manaus para busca desse acesso, né? Então, como você disse, agora na final tá um pouco mais dividido, pendendo para o São Raimundo, é isso? É, a final, sabe aquela áurea de time que vai ser campeão? É tipo o pessoal do Tuna, sabe aquela áurea, aquela mística, aquela coisa que envolve o futebol, vamos ser campeão, é isso. Mas se a gente botar no papel, o Manaus ainda é favorito, mas tem uma áurea, tem toda uma mística aqui que pode dar São Raimundo. Maravilha. É, até uma coisa que eu achei interessante, eu acho que isso é em poucos lugares do Brasil que aconteceu aquela vez, de unir o estado todo, né, no objetivo único de um clube, né, que era botar o Manaus na Série C. Isso eu acho que é uma coisa que dificilmente se observa em outros locais do Brasil. É, vamos a mais alguns comentários aqui. O Júlio César Ribeiro, nosso amigo também lá, torcedor do Palmeiras, da Ferroviária, ele diz boa noite, Júlio. E a Tainara diz, acompanhei o futebol goiano, agora estou acompanhando o futebol paraense. Paraense e amazonense, né, nesse bloco. E em seguida vamos falar do campeonato brasiliense. É, bom, agora eu quero deixar o espaço para que vocês façam as suas considerações finais, começando com o Alisson. Agradeço pela presença, pela bela história também, por já ter sido jogador da Tuna Luso, um belo relato também. Então, deixo o espaço aberto para que você faça as suas considerações finais e também a expectativa agora para o jogo da volta, na busca desse título. Eu que agradeço, meu amigo Regis, agradeço o convite de participar dessa resenha aqui do futebol. É muito importante também saber do acompanhar o futebol amazonense, né? Escutei um pouco do futebol goiano. Eu sempre tenho amigos, né, que hoje estão trabalhando aí no futebol amazonense, né? O Lecheva, passou vários jogadores que trabalham aí. E para cá, para o nosso Pará, vai da Tuna. Pela história que eu tenho, pela história que eu passei, pela Tuna Luso, mas tenho plena certeza que a Tuna vai entrar em campo, vai fazer um bom jogo. A rapaziada tá bastante concentrada, é um jogo difícil. Como o Glaucio falou, que o time grande sempre é o favorito, aqui o Pai não vai ser diferente, o Paysandu continua favorito, mesmo com levando a desvantagem ali dos gols, mas tenho certeza, cara, que vai ser um jogo brilhante, um jogo eletrizante, porque a Tuna não vai ficar esperando o Paysandu, ela vai para o jogo também, e o Paysandu vai ter que partir para o ataque, vai ter que fazer gols, e a Tuna. Tenho certeza que quem vai ganhar com isso é o telespectador, que vai estar na sua casa, né, assistindo o jogo, não pode ir no estádio, ainda não foi liberado aqui no Pará também. Mas tenho certeza que vai ser um jogão e eu agradeço o convite, precisando, estão por aqui. E boa noite a todos que acompanham a live. Maravilha. Até a gente está comentando sobre essas finais, né? Mas até esqueci de falar da final do Campeonato Goiano. Também será no domingo, às 4 horas da tarde, então final de semana aí de diversas finais pelo Brasil, muito interessante a gente estar acompanhando, né? O Campeonato Goiano, então, no domingo às 4, o Campeonato Paraense no domingo às 5 horas da tarde e o Campeonato Amazonense no sábado, né? Às 17 horas aqui para quem está no horário de Brasília e às 4 horas lá no horário de Manaus, né? Então quero ouvir também do Clauson aí, deixar o espaço para que ele deixe suas considerações finais. Agradeço aí por ter participado, por ter trazido as informações. Deixo espaço também para que você fale a sua expectativa aí para esse jogo da volta da final. A expectativa aqui no Amazonas é sensacional, sabe? A gente está vendo um time tradicional do futebol amazonense contra Manaus, que é um time fundado agora, mas que já trouxe uma ascensão gigantesca para o futebol local. Então, a expectativa é de muito gol, a expectativa é de muita expulsão, não duvido. A expectativa é de raça mesmo, determinação. O jogo vai ser em 90 minutos. É legal, cara, futebol do Norte, Regis, porque olha só, a gente vê o Tuna, por exemplo, é sensacional. A gente vê o São Raimundo, por exemplo, são dois clubes aí que, sabe,
tem toda uma história dentro do futebol local e é sensacional. É uma história diferente, sabe? É uma página de jornal diferente, que é legal para o futebol local. É muito bacana. Para o São Raimundo não é diferente. A mística toda, assim, 90% dos torcedores estão assim, torcendo um pouco mais para o São Raimundo, justamente pela tradição que o São Raimundo tem, mas o torcedor do Manaus, que é muito fiel, está acreditando demais na virada, até porque só precisa de um gol para conseguir ser campeão, e o Manaus continua sendo favorito aqui. Bom, vou estar nesse jogo na CBN, o jogo começa 16h local, acessa lá cbnamazonia.com que a gente vai transmitir o jogo, caso vocês queiram a transmissão dessa final por aí. Um abraço para todo mundo, valeu Regis, Alisson e todos que nos acompanham. Valeu, muito obrigado aos dois, obrigado aos que estão nos acompanhando, e a gente segue a nossa live agora para o último bloco, onde vamos falar de Campeonato Brasiliense. Obrigado Alisson, obrigado Clauson. Vamos fazer a troca da guarda aqui. Vamos lá. Chegando nosso convidado para falar de Campeonato Brasiliense, Renner Lopes. Eu desde já agradeço pela sua participação e deixo aberto espaço para que você se apresente, fale um pouquinho do seu trabalho também. Você que é CEO da Esportes Brasília, né? Bem-vindo. Tudo bem, Regis? Obrigado pelo convite, um abraço a todos que estão nos acompanhando. É prazer estar com vocês, sou CEO da Esportes Brasília. A gente é uma empresa de comunicação que cobre futebol de Brasília há mais de 12 anos. E estamos aqui na luta, firmes e fortes, cobrindo o esporte da nossa cidade. Estou à disposição aí para a gente falar desse Canangão 2021, que foi coisa linda, viu, Regis? É, realmente. E é o campeonato que já está encerrado, né? A gente teve o Brasiliense como campeão, diferente dos outros estaduais que a gente vem falando nos últimos dias aí, que ainda estão em andamento. O Campeonato Brasiliense, o famoso Canangão, já foi encerrado, né? Mas vamos retomar as principais informações desse campeonato. A gente teve, então, na primeira fase, né, o Brasiliense, vamos focar mais no campeão, né, mas vamos falar das outras equipes também. O Brasiliense ficou em primeiro lugar no Grupo B, 18 pontos, 6 vitórias. Aliás, falando disso, né, o Brasiliense campeão invicto, né? É isso, Renner? Exato, o Brasiliense foi campeão invicto, foram 15 vitórias e um empate em todo o campeonato. Na primeira fase, o Brasiliense estava na chave B, teve 18 pontos, 6 jogos, 6 vitórias. Depois, na segunda fase, na chave D, 9 pontos, 3 jogos, 3 vitórias. Na chave C, que foi o quadrangular semifinal, 5 vitórias e um empate. E na decisão, vitória por 1-0, gol do Keinan no Estádio Nacional Mané Garrincha. Esse foi o resultado da partida de volta, partida única, aliás, entre Ceilândia e Brasiliense. E aí tivemos esse campeonato que foi realizado de uma maneira que ninguém esperava, todo mundo achava que seria um campeonato bem difícil de acontecer, mas foi muito bacana e diferente para nós, que a gente cobre há muito tempo o futebol de Brasília. Foi muito difícil, foi muito diferente a gente cobrir um campeonato sem público. Foi a primeira vez que eu cobri isso na minha vida, sem público. É bem, bem estranho, mas o momento pedia, né? Então a gente tinha que respeitar. É, realmente, isso é em todo o Brasil, é uma situação que é bem, bem complicada, né? Mas deixa eu lhe questionar, dentro de toda a competição, você viu algum clube que ficou muito abaixo, alguma campanha que esteve fora do normal? E também se teve alguma que surpreendeu aí, qual que é a avaliação, seu diagnóstico faz desse campeonato Candangão 2021? Bom, vamos lá. Eu diria para você que teve dois times que investiram bastante, né, para poder ir bem no campeonato. Um deles foi o Real Brasília. O Real trouxe o Tarta, que fez um campeonato candango excepcional em 2020 pelo Gama. Foi emprestado à Juventude e depois retornou a Brasília. Então o Tarta foi contratado pela equipe do Real Brasília. E o Real Brasília acabou rebaixado na primeira fase do campeonato. Vale lembrar, explicar para quem está nos acompanhando, o campeonato foi dividido em três partes. A primeira delas era o campeonato com 6 times, né, 6 em cada chave, eram 2 chaves. Os 2 últimos de cada chave já estavam automaticamente rebaixados. As chaves se enfrentavam-se uma com a outra. Beleza. Aí passaram 4 de uma perna, 4 da outra. Esses 4 enfrentavam-se dentro da própria chave, não se cruzavam.
passavam dois numa ponta, dois numa outra. Esses quatro fizeram uma semifinal ida e volta, passando os dois primeiros para a decisão onde a gente chegou no campeão. Demonstrei isso tudo por quê? Porque o Real Brasília era um time que tinha plenas condições, era apontado por nós da imprensa como um dos favoritos a chegar à decisão. E aí o Real Brasília acabou rebaixado logo na primeira fase da competição. Na chave A, o Real Brasília teve aí 6 jogos, 2 vitórias, 1 empate e 3 derrotas, né? Teve 38% de aproveitamento e acabou aí rebaixado. As duas outras equipes que acabaram rebaixadas foram o Sobradinho, que foi campeão candango em 2018, e é onde estava o Vitor Santana, que era o atual técnico do Gama, o Samambaia e o Formosa Sport, que sofreu o primeiro rebaixamento desde que entrou no candangão. Então, assim, eu diria que, além do Tarta, também trouxe o Real Brasília, trouxe o Deola, né, goleiro, ex-goleiro do Palmeiras, de outras equipes, e mesmo assim não foi muito bem. Então, para mim, eu acho que a maior decepção foi o Real Brasília. Para surpresa de todos, o Taguatinga, que era um time muito desacreditado, que ninguém falasse, não, é Taguatinga e mais 3 no rebaixamento, quebrou a cara, inclusive a deste que vos fala, quebrou a cara de todo mundo, fez um campeonato espetacular. O Taguatinga, para você ter uma ideia, fechou a primeira fase na liderança, né, da chave A, com 4 jogos, 4 vitórias e 2 derrotas. Na chave C, aí foi a decepção, o time 3 jogos, empatou 2 e perdeu 1, e acabou aí ficando fora da fase semifinal, ficou na lanterna da chave A. Mas eu acho que foi um dos times que mais me surpreendeu no campeonato. Agora, pra mim, a maior decepção, além do Real Brasília, foi o Gama. O Gama tinha todas as condições de poder chegar longe do campeonato, de poder, né, fazer uma boa prévia para a Série D, mas aí o Gama acabou tomando goleadas, finalizou, conseguiu classificar na última rodada para a segunda fase, aí na última rodada da segunda fase passou para a terceira, e na terceira não teve jeito, ficou aí 6 jogos, foram 2 vitórias e 4 derrotas. O que alenta o torcedor do Gama é o fato de que o Gama ainda pode, quem sabe, pegar uma vaga para a Série D do ano que vem, se o Brasiliense passar para a Série C. Se o Brasiliense passou, tranquilo, o Gama está na Série D. Caso contrário, o Gama vai ficar sem calendário depois de muito tempo, e que retorna ao Ceilândia, que foi vice-campeão candango. É maravilha. É sobre o Gama também, eu até deixo ele questionar. No ano passado, o Gama, nessa última temporada, enfim, da Série D, que terminou nesse ano, o Gama fez uma primeira fase excelente, depois começou a decair um pouco, né? E eu até obtive informações que tinha problemas salariais na equipe, né? Esses problemas foram resolvidos? Como é que está agora a questão do Gama? Não foram resolvidos, continuam em débito. A gente soube, foi até uma matéria na Esporte Brasília, a gente tratou dessa informação. O Gama em cinco meses pagou apenas 15 dias de salário. Continua essa situação. Então a gente espera, né, e torce para que isso tudo se resolva, porque o Gama vai jogar agora a Série D e vai estrear fora de casa diante do Jaraguá de Goiás, que chegou a anunciar que estaria fora da Série D, mas aí conversou com o empresário, o pessoal deu uma motivada, e aí o Jaraguá vai jogar a Série D. Então a estreia do Gama é contra o Jaraguá. Mas do jeito que a coisa tá, o Gama tem muita chance de passar vergonha na Série D. A gente torce que não. Porque os times de Brasília há muito tempo estão fora do cenário nacional do esporte. Então eu acho que a hora é agora. É a hora de começar a se replanejar e começar a ter boas ações nos campeonatos. Começa pelo Brasiliense e passa, claro, pelo Gama. Com certeza, até perguntei essa questão aí do Gama, porque é uma coisa que me chamou bastante atenção no passado, né? O Gama, eu acho que fez a segunda ou terceira melhor campanha do estadual, né? Do estadual, não, da Série D. Foi segunda melhor campanha. Isso, acho que o Brasiliense foi a melhor, né? O Brasiliense foi da primeira, o Gama a segunda e o Altos a terceira. Altos do Piauí foi a terceira. Isso, e foi uma coisa que me chamou a atenção, né? Eu até dizia, eu acho que os dois times de Brasília são favoritos, né, mas o Brasiliense foi quem chegou mais longe, mas acabou também ficando pelo caminho. Bom, deixa eu lhe questionar também agora sobre o quadrangular semifinal, né, do campeonato candangão.
a gente teve Brasiliense, Ceilândia, Gama e Lusiânia, né? Você já falou aí sobre o Brasiliense, sobre o Gama. Ceilândia e Lusiânia chegaram a esse quadrangular aí. Quais os pontos que você observou de positivo? O Lusiânia ficou em último lugar no grupo, não conseguiu nenhuma vitória, né, nesse quadrangular final. Então, qual que é a avaliação desse quadrangular aí? Olha, o Lusiânia foi um time que surpreendeu a muita gente. Conseguiu classificar na primeira parte, na última rodada do campeonato, na primeira fase. Depois veio muito bem na segunda fase, né? Terminou na liderança da segunda fase do campeonato, uma vitória e dois empates. Era um time que tinha tudo para poder chegar à final, mas aí acabou desandando na terceira fase. Terminou na lanterna, terminou em quarto lugar. Não é uma campanha de se reclamar do Lusiânia, é uma campanha até satisfatória. Agora, o Ceilândia, ao meu ver, era um time que estava sendo planejado, sendo montado há muito tempo. Era um time que tinha toda a cancha para poder subir, para poder chegar a uma decisão. E aí, quando o time ganha do Capital, empata com o Capital, aos 50 minutos do segundo tempo no jogo da segunda fase, foi um empate 2-2, ali que eu acho que o Ceilândia começou a ganhar a vaga. Porque foi galgando, foi chegando, até que conseguiu confirmar aí a vaga na grande final. E o Adelson de Almeida é um cara que já venceu, atingiu a marca de 100 vitórias pelo Ceilândia, 262 jogos, quase 10 anos como técnico do Ceilândia. Então, assim, é um cara que já passou por Brasiliense, passou por Gama, por outros times. Mas é um cara que precisava retomar a série D. E eu acho que a hora veio mais oportuna possível. O time chegou à final, agora vai ter Copa do Brasil, vai ter Série D, vai ter Copa Verde pro ano que vem. Eu acho que foi uma baita conquista para a equipe do Ceilândia. É uma equipe que, se bem montada pro ano que vem, vai dar trabalho. De novo, fazia muito tempo que a gente não via um Ceilândia tão bem articulado dentro de campo. Vai começar a dar trabalho de novo para muita gente. Maravilha. Bom, agora falando sobre a final, né? Brasiliense e Ceilândia, o campeonato. O Candangão, ele é jogo único na final, né? Então, o jogo foi no Mané Garrincha e a equipe do Brasiliense venceu por 1-0 no último sábado. Queria saber de você sobre esse jogo, como que foi o Brasiliense conseguindo a vitória, deixando o Ceilândia sem o título. Como é que foi essa partida? Quem jogou melhor? Conta pra gente aí. Olha, foi 1-0 Brasiliense, gol do Keinão, aos 21 do primeiro tempo. Eu narrei esse jogo pela Esporte Brasília e eu vou te falar um negócio. Foi um primeiro tempo muito disputado. Foi pra lá disputado, com o Ceilândia pressionando, indo em busca do gol de empate depois que tomou o primeiro. Fechou a casinha o técnico Wilson Tadei. Aliás, Wilson Tadei, que é o técnico tricampeão candango. Duas vezes pelo Gama e o técnico uma vez pelo Brasiliense. O Vitor... E detalhe, o Vitor é do nosso querido Rio Grande, é da terra... Jogou no Grêmio, né? Nos anos 70. Dos anos 78, e vai ter uma coisa interessante, ele vai enfrentar o ex-clube agora como treinador na Copa do Brasil, né, vai jogar agora no dia, deixa eu ver se minha memória tá boa, dia 2 de junho agora, né, o time joga contra o Grêmio na Arena do Grêmio e joga a volta aqui no dia 10, inclusive eu tô indo aí pra Porto Alegre pra fazer o jogo entre Grêmio e Brasiliense. E aí, o que acontece? O Wilson Tadei jogou, foi treinador do Gama por 2 anos, veio pro Brasiliense, conquistou o título da Copa Verde, conquistou o Campeonato Candango. E eu acho que isso credenciou o Brasiliense a ser um dos candidatíssimos ao acesso em 2021 para a Série C do Campeonato Brasileiro. A gente tem esse comentário aqui de que realmente pode acontecer. Agora, o segundo tempo do jogo foi muito cadenciado. O Brasiliense já estava com a faca e o queijo na mão. Já estava com a vitória. Aí foi só fechar a casa e não deixar a bola entrar. E foi o que aconteceu para depois comemorar o Deca Campeonato Candango. E um detalhe, Regis, quem nos acompanha, é a ascensão meteórica do Brasiliense. Voltou a acontecer porque o Brasiliense não conquistava um título há 3 anos. Né? O 2018, o Sobradinho foi campeão em cima do Brasiliense. 2019 o Gama, 2020 o Gama, 2021 o Brasiliense. E é uma hegemonia que foi quebrada, mas que credencia o time, ao meu ver, a chegar muito bem nessa sequência aí de 2021 e quem sabe até conquistar a vaga para a Série C. Tem time para isso, tem cancha para isso,
e até também, quem sabe, ir bem na Copa Verde e papar o bicampeonato. Vamos esperar para ver. Maravilha, até você comentou aí, né, sobre Brasiliense e Grêmio, é um jogo da Copa do Brasil, né, então a gente vai ter em breve essa partida, já que eu falo de Caxias do Sul, não é de Porto Alegre, mas se vier para cá, traga bastante casacos, viu, porque opa, o frio tá... agora aqui em Caxias do Sul, onde eu... é mais frio ainda do que em Porto Alegre, né, que aqui é Serra Gaúcha. Eu imagino. Aqui tá 13 graus nesse momento, mas deixa eu dar uma olhada aqui na... Não dá pra ver na imagem da câmera, mas eu tenho um relógio ali de temperatura. Aqui agora tá 18, mas pra madrugada deve chegar a 13, 12, por aí. Aqui nos últimos dias pela manhã tem feito 3, 4 graus aqui na Serra Gaúcha, em algumas cidades aqui mais próximas é negativo, né? Mas então se vier... Eu já cobri jogos de Caxias, do Juventude, do Brasil de Pelotas, deixa eu ver de qual time que foi mais, acho que foi dessa região aí, né, porque jogava Série B, tinha jogos aqui em Goiânia, a gente sempre acompanha a equipe, essas equipes da região do sul do país, né, vamos torcer pra quem sabe e olha que o Caxias é um forte candidato também, né. Todo ano, na verdade, né? Mas chega nos mata-matas aí, parece que alguma coisa dá errado. Como o América de Natal, né? Todo ano chega nos mata-matas e aí também amarela depois, né? Então, vamos ver se nesse ano vai. Mas quero também deixar agora o espaço para suas considerações finais. Estamos chegando no nosso tempo limite. Então, A conversa vai passar rápido. Com certeza, né? Eu até tô quase sem voz já desde das 7h30 aí que tô falando. Eu quero deixar o espaço para que você fale sobre Esportes Brasília, né? Fale um pouquinho desse trabalho que vocês estão desenvolvendo e também suas considerações finais aí sobre o que você quiser comentar sobre o Campeonato Brasiliense. Ah, eu esqueci de perguntar sobre a segunda divisão do Campeonato Brasiliense. Já tá rolando ou ainda não? Não, ainda não. Vai começar... Agora a federação fez um negócio muito legal, que eu acho que é pra gente tirar o chapéu, que foi o seguinte. Os campeonatos acontecem um na sequência do outro. Mas quando eu falo os campeonatos acontecem um na sequência do outro, não é a primeira divisão, segunda divisão, não. Aconteceu a primeira divisão agora, a gente vai ter agora os juniores, que vai dar a vaga pra Copinha, caso ela aconteça, né, em 2022. Aí depois que terminar os juniores, aí começa a segunda divisão. Aí depois que começar a segunda divisão, começam o infantil e juvenil, aqui em Brasília tem uma base muito forte, campeonato muito bem disputado. E aí depois começa o feminino para encerrar o ano. Então são essas 5 competições que acontecem pelo ano. Então a gente agora terminou a primeira, ainda vai ter o futebol juniores, para depois começar a segunda divisão. Então ainda vai ter um hiato de tempo aí, deve começar por volta de agosto, setembro e tal. Mas falando da Esportes Brasília, a gente tá com esse projeto tem 12 anos. Foi um projeto pioneiro quando nem se pensava em fazer rádio via internet. A gente já começou a fazer. Então, nós começamos, inclusive a gente faz agora no mês de junho 12 anos, né, de cobertura. A gente já viajou esse Brasil inteiro cobrindo futebol, cobrindo outros esportes. Basquete, vôlei. Aqui, justamente por ser Esportes Brasília, a gente não cobre só o futebol. A gente já transmitiu Superliga de vôlei, Liga das Nações de vôlei, já transmitimos o NBB. Aqui em Brasília, a gente pode dizer que a rádio oficial do NBB em Brasília é a Esportes Brasília, porque nós começamos transmitindo o basquete e todos os anos nós transmitimos os jogos do Brasília, do Cerrado, enfim, de outras equipes que venham a disputar pela cidade. Além disso, a gente transmite a Superliga A, Superliga B de vôlei, vai para ginásio, vai para cobertura. Futebol, a gente já cobriu o Campeonato Brasileiro A, B, C e D. Já viajamos o Brasil inteiro na época que o Lusiânia jogou a Série D, que o Ceilândia jogou a Série D e outras equipes agora. Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro. Aqui em Goiânia, nós estamos a 2h30 de Goiânia, então nós temos essa facilidade. A gente vai até Goiânia de vez em quando fazer algum jogo legal. Então, por exemplo, semana que vem a gente vai começar fazendo Vila e Botafogo, Vila Nova e Botafogo do Rio. A gente vai lá. Ah, mas vocês são de Brasília. Não tem problema.
O importante é a gente estar lá acompanhando. Então a gente vai para fazer Vila e Botafogo, acompanhar os jogos da Série A, da Série B, da Série C. O Brasiliense, eu vou para Porto Alegre fazer a Copa do Brasil. Até então, onde eu tenho notícia, é a única rádio do DF que vai fazer o jogo. Já transmitimos futebol americano desde 2009 com as partidas. O Caxias, inclusive, o estado de Caxias tem um time de futebol americano, não tem, Regis? Se eu não estou enganado? Tem. Eu acho até que tinha, mas foi desativado. Eu até nem lembro. Desativado. Não sei, na verdade. Isso, acho que sim. Há um tempo atrás tinha. Agora eu acho que está desativado. Até nem sei se como é que ficou essa questão. Uhum, eu estou falando isso porque eu já transmiti jogos de time de Caxias aqui em Brasília de futebol americano. Então, assim, então nós estamos nessa batalha já há 12 anos. Temos site de notícias, tem a rádio. Agora estamos implementando a TV. Né? A gente está começando a transmitir algumas partidas. Quem está lá no nosso site, esportesbrasilia.com.br, no link Web TV, tem uma playlist com jogos do Candangão, semifinal, decisão, com toda a nossa equipe transmitindo. Então, assim, é uma plataforma bem bacana que a gente faz há tanto tempo para divulgar o esporte da cidade. Então, a gente convida você que está acompanhando essa live a acessar esportesbrasilia.com.br, esportesbrasilia.com.br. Temos o nosso canal no YouTube, no Facebook, no Instagram e no Twitter. No Twitter é ESP Brasília, tá? ESP Brasília. Mas no Facebook, no YouTube e no Instagram é Esportes Brasília. E tem um aplicativo, que lá você baixa o aplicativo, o do ícone azul. Quer ver? Mas eu vou até pegar aqui rapidinho, mostrar pra você, ó. É o aplicativo do ícone azul. Deixa eu ver se eu consigo abrir. É esse aqui, ó. Deixa eu ver se a nossa câmera consegue pegar. Deixa eu baixar aqui que vai ficar melhor. Então dá pra gente poder acompanhar a programação musical, né? Tem uma programação musical bacana, tá tocando a Alicia Keys agora. E quem acessa a TV, vou virar aqui de novo a câmera, quem acessa a TV tem também as transmissões em vídeo, que a gente costuma fazer dos jogos dos campeonatos e também outras partidas que a gente costuma acompanhar. Então tem um aplicativo, você também fica muito bem informado. E, cara, falando de Candangão, pra terminar, eu acho que esse Candangão foi um dos mais malucos dos últimos tempos. Um regulamento que ninguém entendeu. Aqui virou motivo de piada até pra dizer que o campeão Candanga ia jogar com o campeão Carioca. O vencedor pegaria o campeão da Sul-Americana pra quem sabe enfrentar o do Sul-Matogrossense pra chegar ao campeonato Candanga. Foi um regulamento dos mais malucos dos últimos tempos. Realmente, eu acho que esse foi o mais complicado do Brasil. Normalmente se fala do Carioca, né? Que é uma confusão. Sim. E eu até achei o do Carioca tá mais tranquilo, né? Mais sossegado, mais limpo, né? Agora, então claro, aqui virou motivo de zoeira. Mas, além do mais maluco, foi o mais difícil de fazer porque a gente não teve público no estádio, nós tivemos restrições para transmitir. Eu peguei Covid, sofri um acidente automobilístico no ano passado, que me impediu de terminar o Candangão 2020, voltei agora em 2021. Então, assim, foi um campeonato dos mais malucos para fazer, mas que coroou um time que tem reservas de luxo, que tem uma segunda equipe completa no banco de reservas, que pode ser alternada sem nenhum problema, e de um time que teve condições e que vai se manter essa pegada, vai dar susto em muito time aí no ano que vem, que é o caso do Ceilândia. Vamos torcer para que o Candangão no ano que vem seja muito melhor e que esse regulamento maluco não aconteça não, porque ninguém merece. Maravilha, muito obrigado, Renner, pela participação. Tava dando uma olhada aqui no site, muito bacana mesmo, da Esportes Brasília. Futebol, basquete, vôlei, futsal, outros esportes, muita informação aqui. Até vi uma notícia aqui de 4 semanas atrás, até nem sabia, de um zagueiro que era aqui do Juventude, que chegou. O Emerson, aí. Então, né? O Emerson que veio pro Gama. Isso. Então, bem legal, até tô dando uma olhada nas notícias aí, vou dar uma olhadinha depois. Então, muito obrigado pela participação, que continue esse trabalho muito legal que está sendo feito pelo Esportes Brasília. Desejo sucesso aí para todos vocês. Muito obrigado, valeu pelo convite. Continue se cuidando, porque a Covid ainda não acabou, né? Graças a Deus, segunda-feira eu vou tomar a vacina, né? Eu tenho uma comorbidade, então eu consegui me inscrever, então segunda-feira eu vou tomar a vacina, mas não acabou. Não acabou a Covid, então continue se cuidando, álcool, máscara, tudo aquilo que você já sabe.
E é um prazer estar com vocês. E claro, quando vocês precisarem da gente aqui em Brasília, a gente está sempre à disposição. Um grande abraço, Regis. Valeu. Abração, valeu. Muito obrigado a todos que nos assistiram. E assim a gente encerra mais uma live do canal Podcast Futebolístico, Viajando pelo Brasil. Hoje é a live de número 31, nona live do projeto Viajando pelo Brasil. Falamos hoje sobre os campeonatos goiano, falamos sobre o paraense, falamos sobre o amazonense e finalizamos com o campeonato brasiliense. Estamos seguindo aí, vamos na próxima semana passar por mais estaduais, todos em reta final praticamente, algum ou outro aí que está ainda pelas metades, né? Muito obrigado a todos, fica com vocês a nossa vinheta, abração!